E aí, meus queridos, beleza? Hoje eu vou pro Duchinha, né? Que toda quinta a gente vai. Fazer um tempo que eu não ia, acho que fazia um mês que eu ia. Eu vou filmar um pouco lá do rolê pra vocês, que eu nunca filmei. Vou mostrar um pouco da galerinha dos amigos. E é isso. Partiu. Dá partida aqui, né? Tem que tirar o outro carro para não perder a vaga, né? Essa vaga aqui. Em breve vai ter novidades do próximo vídeo aí. Aguardem. Essa aqui vai ser uma das cenas do vídeo. Estou em São Paulo, quinta-feira, 8h35 da noite. Como tá o trânsito? A gente tá indo contra o fluxo, né? Mas cheio pro lado. Sangue boa, ouvindo uma musiquinha. Tudo rápido. Deixa o GoPro aqui no vidro. Caso apareça alguma maldade, eu não consiga filmar. E é isso, topzinho de filmagem. Daqui a pouco a gente chega lá no. Aí eu saí, tipo, dando umas costuradas assim, corredor. A moto é muito leve, é muito na mão, mano. Olha aqui. É uma moto que, tipo, dá pra você deitar, fazer curva, caralho. Eu achei um tesão a moto, né? Tô curtindo muito, viu? Ah, eu gostei, mano. Eu gostei muito da moto. Gostei. Mostra a barriga aí, né? Te falar que, mano, pra sair dela agora, é dela pra uma 600, mas assim, vai demorar um tempo. Ah, tem que ser, porque... Vai é mais costa. Ah, cara. Olha o gingado aí. Olha o gingado, menino. Olha o naipe do menino, olha o naipe. Vou lindo. Tá filmando? Tá piscando, tá gravando. Onde que eu vou, hein? Deixa os outros comer. Se acelerar no buraco, eu te mato, tá? Nossa, cuzão, velho. É lógico, você vai quebrar. Nossa, meu câmbio. Cuidadoso. Nem um up eu fazia isso. Qual que é o caminho do BK? Eu acho que é aqui mesmo. Eu acho que o escape podia ser um pouquinho mais alto. Ah, o escape? É. Ah, também? Você gosta das vovuzelas? Não, mas dá pra ser um pouquinho mais alto, vai ver. Nossa, que tesão, velho. Ai, meu Deus. Que chique o bagulho aí, mano. Tá, tchau pro Speed Life, gente. Vamos deixar a música de mano. Pô, o somzinho é bom desse carro original, viu? Vai matar o cadeirante, velho. É, botar o nome do Augusto o carro ainda, pode matar. Dá reta esquina. Mais uma. Vai, gato. Vai, gato. Pode ir à vontade. Eu tô de... Ai, meu Deus, vai matar o cara da moto. Ai, o caminhão, meu Deus. É pau, filho. Aqui é Jetta. Desculpa puxar com o seu carro. Não tem problema.
bagulho é muito tesão, né? Puta que pariu, parabéns, velho. Legal o carro, né? Nossa, animal, velho. Aí estamos no jet do Brunão aí. Oba! Ô, oh, beleza? Conseguimos sair sem pegar. Ah, então tá bom, tá. Tá bom. Passando pra curva, né? Ó, faz o flutterzinho. Esse carro é chique, velho. No chão, também. Nossa, nossa, é bom que dá pra abusar do freio. É, mano, esse freio é em cima, né? Sim. Seus impactos, né, também, suspensão. Suspensão e impacto. É, muito no chão. O pescoço, né, velho? Vejo no ducho lá, a gente tá lá, olha assim, só vê os caras falando, mano, olha o bambuzinho. Rapaziada, acabando mais um rolê de duchinha aí. Hoje foi meio miado lá, não tinha tanto, tanto carro, mas deu pra dar uma divertida. Hoje a gente vai comprar os pneuzinhos semi-slick lá, os R888, e vamos ver como vai ficar. Tô indo lá em São Bernardo buscar e mostrar um pouco pra vocês. Don't, you don't understand the message, kid, then back the fuck up. Oh, I'm a motherfucking gangster in this business, so I won't go and bow down to the people that just wanna see me fall. So go fuck yourself and all that shit, cause I can't do no wrong. I'm a demon, I'm an angel, I'm a god, so what the fuck? You don't know what I've been going through, so miss me when you front, like. Colocar os R888 aí, vendo o que dá. Bem legal aqui, ó, a loja, bastante roda. Vamos ver como vai ficar o bichinho. Os amortecedores da Finiage, moto esportiva, pra quem queria saber. O disco original ainda, as pastilhas de cerâmica da Bosch. Bem sujo, né? Você quer ter carro baixo, esse rachador não dá certo. Acabei de colocar os R888 e tá pegando pra caralho, ó. Já deu uma boa comida no pneu. Pensa que eu não tô triste. O menino Fernando vai tentar resolver pra nós.
Fala aí, Fê. Vamos ver se vai dar certo, né, velho? Tem uma boa comida nessa porra aqui. Ó. Ai, meu Deus do céu. Feliz e dá nisso, ó. Pegando pra caralho. Desculpa o palavrão aí. E eu ainda fui lá na Bertolini com o Fernando, tentou me ajudar lá. Melhorou. Opa, desculpa o palavrão de novo. Melhorou muito. Mas ainda pega, né? E eu vou ter que colocar esses pneus nas rodas originais. Eu não queria pôr porque a roda original, ela é muito mais pesada que essa, né? E eu queria deixar nessa roda aqui pra ficar mais da hora. Mas o 9550 tava difícil de achar. E quando eu achava, tava uma bica. Aí agora o jeito é colocar nas rodinhas original do Speed e deixar essas daqui só pra desfilar. Ou fazer todo o paralama, fazer tipo uma funilaria. Mas esquece, eu fui lá na. Passei agora voltando na NASCAR lá, no pessoal da Auto Super. Cobraram R$1.100 pra fazer isso. Eu não tem nem como, é o preço dos pneus. Um pouquinho menos. É trocar. É foda. Mas é isso, galerinha. Eu vou dando novidades aí pra vocês. Nada nesse carro é fácil, nada eu consigo fazer. Tudo que eu faço a primeira vez dá ruim. Tem que refazer, melhorar, é foda. Tem nada fácil. Você pensa que é fácil, que é só ir lá, pôr, fazer. Não é assim não. Já me ferrei muito. Todo dia, toda vez que eu vou fazer alguma coisa com o carro, mas faz parte. Vamos tentar dar a volta por cima. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, deixa seu like, curtir o vídeo, compartilha aí. Dá uma fortalecida pra gente que a gente tá precisando, tá bom? Tamo junto.